Mano, eu vou falar pra você, é a mina do proceder. Bande de estilosa que adora um lazer. Mano, eu vou falar pra você, é a mina do proceder. Bande de estilosa que adora um lazer. Olha como ela chegou, estilo impressionou. O baile todo parou, quando na porta apontou. O vestido da Cristiana Botti, Carolina de ópera rock. Já chegou de nave com as amigas, ela é top. Ela sempre bem vestida, é o bonde das amigas. Convidada, ela tá na capa da revista. Gata chique e elegante, tá na cesta no YouTube. Sempre tira foto pra postar no Facebook. Menina bonita onde chega arrasa, rouba na cena de nave importada. De Mustang cinza, de rodas cromada. De rolê é bom, chama que elas vêm, ainda leva as amigas também. Tu nunca quer saber de papo que não te convém. Ela é estilo paniquete, foi chamada pra posar na sex. Milhões de reais, porque ela merece. Mano, eu vou falar pra você, é a mina do proceder. Bande de estilosa que adora um lazer. Mano, eu vou falar pra você, é a mina do proceder. Bande de estilosa que adora um lazer. Olha como ela chegou, o estilo impressionou. O baile todo parou, quando na porta apontou. Vestido da Cristiana Botti, Carolina de ópera rock. Já chegou de nave com as amigas, ela é top. Ela sempre bem vestida, é o bonde das amigas. Convidada, ela tá na capa da revista. Gata chique e elegante, tá na cesta no YouTube. Sempre tira foto pra postar no Facebook. Menina bonita onde chega arrasa, rouba na cena de nave importada. De Mustang cinza, de rodas cromada. De rolê é bom, chama que elas vêm, ainda leva as amigas também. Nunca quer saber de papo que não te convém. Ela é estilo paniquete, foi chamada pra posar na sex. Milhões de reais, porque ela merece. Mano, eu vou falar pra você, é a mina do proceder. Bande de estilosa que adora um lazer. Mano, eu vou falar pra você, é a mina do proceder. Bande de estilosa que adora um lazer. Mano, eu vou falar pra você, é a mina do proceder. Bande de estilosa que adora um lazer. Mano, eu vou falar pra você, é a mina do proceder. Bande de estilosa que adora um lazer. Mano, eu vou falar pra você, é a mina do proceder. Bande de estilosa que adora um lazer. Mano, eu vou falar pra você, é a mina do proceder. Bande de estilosa que adora um lazer.